Olá pessoal! Sejam bem-vindos ao canal Notícias do Clube do Remo, trazendo mais uma novidade para vocês. Recentemente, recebemos informações sobre a possível volta de um jogador muito querido pela torcida do Remo, o lateral direito, Lucas Marques. Ele foi reprovado em um teste realizado pelo Remo em fevereiro, mas agora pode estar retornando ao Leão Azul para a temporada 2023. Agora, com a possibilidade de seu retorno ao clube, a torcida do Remo pode se animar ainda mais para a próxima temporada. Lucas Marques é conhecido por sua habilidade em cruzamentos e pela velocidade em campo, características que podem contribuir muito para o time. Além disso, sua experiência na Série C do Campeonato Brasileiro pode ser um diferencial para o elenco do Remo, que busca o acesso à Série B do Brasileirão. Segundo as fontes apurado, junto a fontes do Guarani, o jogador se despediu da equipe paulista nesta terça-feira e chega nos próximos dias à capital paraense, onde voltará a ser avaliado pelo Núcleo Azulino de Saúde e Performance, NAS, e, caso haja sucesso nos exames clínicos e físicos, assinará contrato com o Remo. Ainda não há confirmação oficial sobre o retorno de Lucas Marques ao Remo, mas estamos acompanhando de perto todas as informações e novidades sobre o assunto. E aí, torcedor do Remo, o que achou dessa possibilidade? Deixe sua opinião nos comentários e não se esqueça de se inscrever no canal Notícias do Clube do Remo para ficar por dentro de todas as novidades do Leão Azul.